gente, eu tô procurando minha irmã. Ela é desse tamanho aqui, mais ou menos, mas às vezes ela fica desse e às vezes desse. E ela tem um pau na boca. Esse é meu Togepi. Seu quê? Que porra? É Punch, a gente tá indo pro mundo um pior que o outro. Que porra é essa? Não estou entendendo. Isso é tudo louco. Quem é você? Vocês. Vocês são responsáveis pela colisão dos multiversos. Nós? Vocês. E agora, temos que resolver isso. Temos que consertar o tempo. Do que você tá falando? Ele acha que eu tenho relógio pra ficar mexendo no tempo e ficar arrumando essa porra aí. Eu não tenho tempo pra... Calma. Então ele tá querendo dizer que a culpa é nossa de ter quatro Tangerines das vezes que eu ter sumido? Eu não assumo esse B.O. não. Foi esse capeta aqui, ó. É o Diablo aí. Sim, foi você que fez isso. Sim, é o Diablo, sim, but... eu não. A pergunta que eu faço é como é... Eu acho que eu já sei como a gente vai viajar. Fala, fala. Por ali. Como? Aquilo... Não estava aqui antes. É um portal. Será que por esse caminho nós vamos encontrar as nossas irmãs? Só tem um jeito de descobrir. Eu não entendo nada aqui. É o Diablo. Eu acho que a melhor forma de viajar pelo multiverso é a gente se dividindo em dois grupos. Vai eu e o Pântiro. E vocês dois. Sim, porque esse é o time de macho. Que barulho foi esse, velho? Tá as caras à porta aqui. Primeiro vai vocês dois. Aí depois nós vai. Vou com o da pistola aqui? Vai com o da pistola. É, o time tá balanceado, pô. Então vai, vai, vocês dois. Vai, menor, bora, menor, vai, vai. Cadê o Pântiro? Vem, Pântiro. Vai, menor. Estou subindo. Ah, eles foram. Ah, é agora, é com a gente, Pântiro. Sim. Eu tô com um pouco Vamos de medo. Vamos, Nezuko, eu tô indo. Que lugar é esse? Tanjiro. Que porra é essa aqui, velho? O cara tem chifre. Ô, Diablo! Esse cara parece o Diabo mesmo. É o Diablo! É. Atrás é tu! O quê? Crianças, não se aproximem! Que porra é esse? Que lugar é esse? Onde a gente tá? Não se aproximem, não se aproximem. Como vocês entraram aqui? Na verdade, a gente entrou num vórtex temporal, um portal temporal que viaja no tempo, espaço, dimensão e esses negócios aí mesmo de multiverso. Cara, mãe, meu pai me deu uma droga que fez eu ver essas coisas também. Não... Pântiro, explica pra isso, Pântiro. Eu não entendo o que está acontecendo. É o Diablo. O que vocês querem? Sim. O que vocês querem aqui? A gente tá procurando a minha irmã, Nezuko. Conhece? Ela usa um pau na boca. Isso também? E aí, tu conhece alguém dessa descrição aí? O pai dela também abusou dela. Não, meu pai era legal. Mas ela tinha um pau na boca. É porque era o Diablo. Eu acho que ele tá numa realidade alternativa, paralela. Esse mundo não é o meu. Eu não sei nem que treco é aquilo ali. Você não sabe onde é que eu tô. Eu não sei onde é que eu tô. Por que essa menina é tão traumatizada? Vocês estão fazendo mal pra essas meninas? Não! A gente defende ela. Pântiro, eles estão fazendo alguma coisa com essa menina. Eu acho que a gente tem que proteger ela. Fica! Se afasta da criança! Vocês se afastem. Ele tá machucando vocês? Quer dizer, eles estão machucando você? Não! Certeza? Ué. Pode falar, não fique com medo. Um socão e eu não falo nada pra ninguém. Eles estranham quando eu falo que meu pai me batia, me fazia limpar o chão, não me dava de comer, me prendia no porão. Pântiro. Parece Nezuko. Só um minuto aí, gente. Tranquilo, vai no seu tempo. Pântiro, fica aqui rapidinho. Eu acho que é melhor nós meter o pé daqui. Sim, são estranhos. Tênis chifres. Segura na minha mão. Sua mãe é muito grande. Segura meu dedinho, então. Sim. Ah, chegamos. Que lugar é esse? Tem um velho aqui. O que, que é esse velho? Sim, é um rato amarelo. Tem um rato amarelo. Um rato amarelo, o que, que eu faço? Taca essa bola nele? A bola abriu. Eu não sei. E caiu. Não vê, robola? Onde a gente tá, Pântiro? Que lugar é esse? Que lugar bonito? Tem um bicho grande aqui. Grande periquito. Tem um periquito grande. Periquitão. Tem gente ali. Oi! Diablo. Oi! É o mini Diablo. Que é isso? Opa! Gente, vocês estão... Fica longe deles. Quem são vocês? Pokémon é esse? Pokémon tu culo? O que é Pokémon? Você nem sabe que é Pokémon, você tá xingando ele? Isso é um Pokémon. Isso é um Pokémon? Você é meu Pokémon? Esse é Diablo? Vai, tiro! Ataque! Eita! Cachorro! Ai, caralho! Meu Deus! Calma, gente. Vai, calma. Isso é tá maltratando os animais. Gente, eu tô procurando minha irmã. Ela é desse tamanho aqui, mais ou menos, mas às vezes ela fica desse e às vezes desse. E ela tem um pau na boca. Esse é meu Togepi. Seu quê? Que porra? Pântiro, a gente tá indo pro mundo um pior que o outro. Que porra é essa? Não estou entendendo. Isso é tudo louco. Mas...
tua irmã, ela tá em forma evoluída ou cuidado, ainda? Cuidado, Diablo. Ela é desse tamanho aqui, mas às vezes ela fica assim. E tem até vezes que ela fica super forte, grandona. Ela tem um pau na boca, assim, verde. Deixa eu olhar minha Pokédex aqui, peraí. Ela é Diablo. Minha Pokédex. Que existo? Gente, eu acho que a gente tá tendo uma confusão, porque esse aqui não é meu mundo. Esse mundo está diferente? Tá batendo. É o sinal do multiverso. Nós temos que sair daqui urgente. Gente, desculpa o incômodo. Vamos aí. Vamos fugir. Segura meu dedo. Vamos sair embora, daqui, Tanjiro. Aqui é muito perigoso. Vamos. Tem bicho. Sim. Chegamos. Que lugar é esse? Onde estamos? É uma espécie de torneio? Por que que tem tanta gente olhando pra gente? Que é aquilo? É show de pirotecnia? Que isso? Nossa! Nossa! É muito... Que isso? Tanjiro. Como é que você tá voando? Não sei. Que isso? Nossa! Tanjiro! Tanjiro! Meu Deus! Você tá morrendo? Tanjiro, que tem um carro voando? Que porra de mundo é esse? Olha, o cara tá sendo soco. Por que que parece que todo lugar que a gente vai tem um cara que parece aquele cara? Opa! Oba! Não, pode ficar aí, eu não quero falar com você não. Fica tranquilo. Meu Deus, Deus meu! Olha lá, os caras estão na porrada! Nossa! Olha isso! Tanjiro! Meu Deus, vai acertar a gente! Vamos nos embora, Tanjiro! Por favor! Calma! Por favor! Tá interessante! Como essas pessoas estão vivas? Não sei! Jeito! Olha bem! Tanjiro! Tanjiro! Eu acho que eles falam a sua língua. Olha lá! O que eles estão fazendo? Eles estão se pegando, estão se beijando? Tá meio confuso. Não entendo. Ô, Tanjiro, vamos sair daqui, pelo amor de Deus. Tanjiro, vem. Vamos, rápido. A gente só tá indo pra mundo louco. Cadê a Nesco? Vamos tentar fazer o seguinte. Nós dois, vamos agora sair daqui pensando na Nesco. Pensa na Nesco, pensa na Nesco. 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 Seu dedo é muito grande, Deus meu. Não pense em dedo grande, senão vai dar ruim. Nesco. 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 Parece que é nosso mundo aqui. Sim, conosco esse lugar. Conheço também esse lugar. Alô? Aqui não é onde os Hashira recebeu a gente? Nesco. Nesco! Nesco! Três Nesco. Mas que diabo é isso aqui? Esse não é Diablo? É Diablo? Esse é Diablo. É o Diablo este. No? É a Nesco? Nesco, irmã. Você tá aqui. Minha irmã. A gente tem que avisar os outros Tanjiro, mas eu nem sei onde eles estão. Esta é irmã de... De algum Tanjiro, é. Coitado. Nesco. Você fala espanhol também? Sim, eu entendo. Minha irmã, entendo. Nesco, você tá bem? Alguém te machucou? O que aconteceu com vocês? Sim? Abriu um portal gigante, aí explodiu tudo e você veio parar aqui com outras Nesco. Aconteceu a mesma coisa com a gente também. Sim. Só que os outros Tá faltando Nesco aqui, não tá? Então é isso, a gente tem que sair e procurar os outros Tanjiro pra trazer pras Nesco. Você não vai com a gente, você tem que cuidar das outras Nesco. Nesco cuida de Nesco. Tanjiro cuida de Tanjiro. Gente, cuida de sabe irmã. O meu maior medo? Esse existe um mundo de Zenith. Deus mio, não. Não pode. Não pode. Você quer matar eles tudo? Não pode fazer isso, Nesco. Querendo ou não, o Zenith é da nossa vida. Você gosta do Nesco? Me assusta. Essa Nesco me assusta. Eu tô tentando não olhar muito pra ela. Não mirem em... Não. Para de rir, Tanjiro. Não mira aí nos olhos. Irmã, por que você tá pequenininha? Pra ficar mais fácil de falar com ela? Essa é minha irmã. Então vem, a Nezuka é muito fofa. Ela é muito fofa. Dentro da caixinha. Ai, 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 ai. Nezuko toquinha. Ai, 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 ai. Ela é muito fofa. Dentro da caixinha.